Olá, boa tarde. Ontem nós mostramos aqui a situação das lagoas de captação de Natal. Hoje, o secretário de Infraestrutura da cidade falou sobre a manutenção desses reservatórios. Inclusive, uma comissão de vereadores foi à CEINFRA saber o que está sendo feito para resolver os problemas. O período de chuvas chegou e o estado das lagoas de captação de Natal preocupa os moradores. Ontem demos um giro por alguns reservatórios da capital e encontramos muitos problemas. Lixo e mato alto são alguns dos transtornos. Nós já fomos vítimas várias vezes aqui de enchente, né? Ali naquela altura que você está vendo lá, ó, a água vai lá dentro, invade tudo lá dentro, a gente perde tudo que está naquela altura ali daquele balcão, na parte de baixo do balcão. E quando chove a gente fica sempre com aquele trauma, né? Que a gente já passou por isso. Você não consegue dormir direito. Hoje, o secretário de Infraestrutura de Natal recebeu uma comissão de vereadores. Os parlamentares foram cobrar a manutenção das lagoas. O secretário de Infraestrutura da cidade, Carlson Gomes, explicou que anualmente é feito um relatório sobre a situação das lagoas. O documento foi entregue aos vereadores. Foi passado esse relatório, né? Nós temos monitora junto com a Defesa Civil e a CEMURB, né? Pelo momento de nível de risco da lagoa baixo, risco alto, risco médio, altíssimo, e por aí vamos controlando as demandas dentro do cronograma anual de manutenção das lagoas. Esse relatório nós solicitamos na audiência pública e eu vou passar para o grupo, através do relatório, todos os vereadores e vereadoras terem conhecimento do que está sendo feito com relação às lagoas de captação da nossa cidade. São inúmeros os problemas. Nós podemos visualizar aqui que falta, por parte do DENIT, em determinados momentos, por parte do DR, por parte do governo do Estado, principalmente, o maior problema quando fala do governo do Estado é a Caerne. De acordo com o relatório apresentado pela CEINFRA, das 77 lagoas de captação da capital potiguar, 18 delas historicamente possuem uma maior probabilidade de transbordamento. Atualmente, 3 delas se enquadram como de alto risco. Nós hoje, em Natal, temos 2 problemas críticos, né, que estamos solucionando, que é a Lagoa de São Conrado e também a da Cidade das Esperanças, que estão sem as bombas, em virtude de furtos de cabo. Recentemente, também tivemos esse problema na Lagoa do Macro, mas foi solucionado a tempo, né? E que essa chuva que deu em Natal, mais de 100 milímetros, a Lagoa do Macro já estava pronta e funcionou. O secretário de Infraestrutura do município ressaltou que alguns problemas da manutenção das lagoas são decorrentes de outros órgãos, como a COSERNE e a CAERNE. A Lagoa do Chavantes, né, que a gente estamos com a bomba pronta, a estação pronta de bombeamento, mas estamos dependendo da ligação por parte da COSERNE. Já em relação à CAERNE, nós temos a questão de que existe a água de drenagem, que são águas pluviais, águas de chuva, e existe a água de esgoto, que é a competência da CAERNE. Só que na Zona Norte de Natal, apenas 3% dessa Zona Norte ela tem o saneamento. Então, é uma grande quantidade de águas servidas, né, sendo jogada na drenagem do município e levando para essas lagoas, trazendo prejuízo. A falta de conscientização da população ao jogar lixo nas lagoas e a baixa porcentagem de esgotamento sanitário da cidade foram apontadas pelo vereador Robério Paulino como duas das principais dificuldades para dar fim aos transbordamentos em dias de chuva. Que a CAERNE, antes da prefeitura, que a CAERNE, o governo do estado, acelere a ligação, a conclusão das ETS e do emissário submarino, porque enquanto isso Natal vai continuar na Idade da Pedra. A segunda coisa é um apelo à população, que não jogue lixo nas ruas, porque ao se jogar lixo nas ruas, quando vem a chuva, as pessoas reclamam da sujeira das lagoas, mas as pessoas mesmo terminam jogando lixo na rua. E quando vem a chuva, esse lixo vai para onde? Vai para o riacho. Vai para os baixios, vai para a lagoa. O presidente da comissão, o vereador Preto Aquino, fez sugestões para evitar o furto de equipamentos das lagoas. Monitoramento através de equipamentos de segurança. Também temos que ter guardas armados através de
empresas de segurança, só tem esse jeito, porque o prejuízo para o município é muito grande. Agora a gente muda de assunto, a programação da Semana Santa foi divulgada pela Arquidiocese de Natal. Tarsila Costa, quem traz as informações para a gente. A Igreja Católica inicia a programação da Semana de Páscoa com o Domingo de Ramos no dia 2 de abril. A celebração remete à entrada de Jesus em Jerusalém e, para recordar a passagem bíblica, as paróquias realizam a procissão de ramos antes da missa. Após a celebração, os ramos podem ser levados pelos fiéis ou guardados pela igreja para serem queimados na quarta-feira de cinzas do ano seguinte. Na Catedral Metropolitana de Natal, a programação tem início no dia 2 de abril, com três missas realizadas às 7, 11 e 19 horas. Na Ceia do Senhor, no dia 6, a celebração ocorre às 19 horas. Na Paixão do Senhor, no dia 7, às 15 horas. Na Vigília Pascual, no dia 8, às 19 horas. E no encerramento, na Ressurreição de Cristo, no dia 9, às 7, 11 e 19 horas. Mais informações sobre os horários das missas você encontra no site da Arquidiocese de Natal, que é o seguinte, arquidiocesedenatal.org.br. E a Pai Natal recebeu hoje um novo equipamento que vai auxiliar no tratamento das pessoas assistidas pela instituição. Estamos aqui na Pai, Associação de Pais e Amigos dos Excepcionais de Natal, a entidade que assiste hoje cerca de 513 usuários da cidade, ofertando oficinas de cultura, de esporte e lazer e realizando atendimentos em diversas áreas, como fisioterapia, terapia ocupacional, psicologia, dentre outras áreas, inclusive hoje, no setor de fisioterapia, a entidade recebendo um equipamento que vem da APAE Nacional, representada pelo vice-presidente da APAE Nacional, Nilson Alves, que está por aqui conosco. Nilson, fala da importância desse equipamento para os atendimentos da Pai Natal. Esse equipamento, ele é uma novidade aqui no nosso meio, né? Até porque são poucos equipamentos ainda que as nossas APAES aqui do Rio Grande do Norte têm nas suas sedes. Mas é um equipamento que possibilita grandes avanços na reabilitação da pessoa com deficiência intelectual e múltipla, né? Principalmente na questão da fisioterapia. Então, é um equipamento que vem trazer para a APAE de Natal grandes avanços aí para que possa melhorar a qualidade de vida da pessoa aqui atendida. Para se ter uma ideia da eficiência desse equipamento chamado Gaiola, uma sessão com ele vale o mesmo do que 10 terapias com o equipamento tradicional. Eu estou aqui com o vereador Técio Tinoco, que veio prestigiar a entrega do equipamento chamado Gaiola. Técio, importante, né? Ter esse suporte da APAE Nacional trazendo um equipamento que vai ajudar tantas crianças, adolescentes, pessoas com mobilidade reduzida. Com certeza, essa gaiola aqui é muito importante, vai ajudar várias pessoas com deficiência a ter seu tratamento digno, um tratamento totalmente gratuito aqui na APAE Natal, que, se eu não me engano, acho que é a primeira gaiola gratuita. Essas gaiolas que tem aqui em Natal, muitas são de empresas particulares. Então a APAE aqui, nessa iniciativa, saindo sempre na frente, que tem grande credibilidade aqui na nossa cidade, no nosso estado e a nível Brasil também. Quem também está por aqui é o William Ferreira, diretor social da APAE Brasil. Importante, né? Importante demais esse equipamento. Ah, é muito importante. Tudo que chega na APAE é importante. E o estado ganha hoje, inclusive, uma nova sede da APAE lá em Santa Cruz. Quem quiser doar, quem puder ajudar de alguma forma a APAE, basta entrar em contato pelo número 3206-5671. A seguir, o direito das pessoas com síndrome de Down foi tema de uma audiência pública aqui na Câmara. É depois do intervalo. Em Natal e no Rio Grande do Norte, ONGs enfrentam dificuldade para manter inúmeros animais resgatados das ruas diariamente. É necessário que sejam criadas políticas públicas que auxiliem as ONGs nesse trabalho. O acúmulo de animais nas ruas gera doenças, sofrimento e procriação descontrolada das espécies. Convidamos a sociedade a abraçar essa causa. Uma campanha da União Pet Brasil. Para ser herói não precisa voar como um avião, não. Basta somente querer e ajudar, ter um bom coração. Todo mundo tem um bom motivo que
pode fazer a diferença na vida de alguém. O GAC RN precisa desse seu superpoder de fazer o bem, de fazer o bem na vida de alguém. De volta com Câmara Repórter, primeira edição. Os direitos e as garantias das pessoas com síndrome de Down foram tema de uma audiência pública hoje pela manhã aqui na casa. Na manhã desta sexta, foi realizada uma audiência pública na Câmara Municipal de Natal com o tema Direitos e Garantias das Pessoas com Síndrome de Down. A iniciativa foi do vereador Daniel Valença. Uma daquelas camadas da população que mais sofre preconceito, capacitismo, são as pessoas com síndrome de Down, com deficiência. Então a ideia dessa audiência é justamente debatermos com crianças, adolescentes, adultos que têm síndrome de Down e também seus cuidadores, suas cuidadoras, seus pais, suas mães, sobre quais são as violações a seus direitos, as dificuldades para acessar direitos, as garantias. A audiência pública foi alusiva ao 21 de março, Dia Internacional da Síndrome de Down, e reuniu diversas entidades que lutam pela inclusão. Entre as entidades está a Associação de Síndrome de Down do Rio Grande do Norte, entidade com mais de 4 décadas de luta. A gente só consegue avançar na inclusão da pessoa com deficiência com o dispositivo da lei. Se a gente tiver lei garantida, no Estado, lei federal, é quando a gente realmente tem a garantia do direito. Então, o Rio Grande do Norte é pioneiro em muitas questões relacionadas a isso. É o primeiro estado a garantir a escola, o acesso à educação, à escola regular, no ensino público, foi o estado do Rio Grande do Norte, por via legal, por lei. Foi o primeiro estado que teve uma mudança na legislação previdenciária, em que a pessoa com síndrome de Down e deficiência intelectual, pessoas com síndrome de Down e autistas, eles podem receber pensão pós-mortem depois que seus pais falecem. Amanda Atidalê, mãe de Maia, e Fernanda Cavalcante, mãe de Aurora, reforçaram as dificuldades enfrentadas pelas mães de crianças com síndrome de Down para vencer o preconceito e garantir o direito a serviços essenciais e à inclusão. Desde que Maia nasceu, a gente vem tendo altos enfrentamentos no processo, né? Não só porque ela é uma criança com síndrome de Down, ou seja, ela tem uma deficiência intelectual, mas também porque ela é uma criança preta, né? Desde a maternidade, por exemplo, foi uma briga para que a gente colocasse na DMV que ela é uma menina preta, que ela é uma pessoa preta, né? Quando isso já é um direito nosso por autodeterminação, eu tive que brigar ali dentro, né? A questão do acesso à saúde, por exemplo, o ecocardiograma que as crianças com síndrome de Down elas precisam fazer, né? E Maia já vinha com ecocardiograma fetal, também isso não foi nos colocado. São muito recorrentes os depoimentos de mães que desde a hora que o bebê nasce não tem o devido acolhimento, né? Muitas vezes tomam seu filho tem síndrome de Down e sem os devidos orientações de saúde, sem acesso às terapias que são fundamentais, principalmente nos primeiros anos de vida, para que essa criança se desenvolva da melhor forma possível. Débora Seabra, primeira professora com síndrome de Down no Brasil, trabalha como professora assistente de educação infantil em uma escola privada de Natal. Ela é referência em representatividade para jovens com síndrome de Down. Eu dou aula, eu ajudo muito, eu participo de tudo na rotina da escola, da minha profissão. Um livro que ajuda a entender a história do Brasil é a nova publicação do prefeito de Natal, Álvaro Dias, lançada ontem. A Guerra dos Tamoios e a História Não Contada no Brasil. Esse é o segundo livro de autoria do prefeito Álvaro Dias, lançado nesta quinta-feira em uma noite de autógrafo no Solar Bela Vista. Com essa obra, o escritor pretende mostrar à população uma parte da história dos indígenas no Brasil que não foi esclarecida. Fatos importantes, guerras indígenas, o massacre, o genocídio de que os índios, donos das terras aqui do nosso país, sofreram, a perseguição implacável, a escravização dos indígenas que aconteceu aqui, que a nossa história não conta. Essas, entre muitas outras histórias que existem e que não foram contadas pela historiografia convencional, nós estamos aí abordando, às vezes mais, às vezes menos, mas sempre contando um pouco
dessa história que foi omitida e não foi contada pela nossa historiografia. A solenidade foi prestigiada por intelectuais e autoridades. O Poder Legislativo Municipal foi representado pelo presidente da Câmara, vereador Érico Jacome, e por vários vereadores. Parabenizar o gestor da nossa cidade, o prefeito Álvaro Dias, que representa o Poder Executivo. Hoje eu venho como presidente da Câmara, representando o Poder Legislativo para fazer essa homenagem a um amigo que se dedica muito o seu tempo a cuidar da nossa cidade e, na brecha, ainda tem tempo de fazer e ser autor do segundo livro, na qual eu presto todo o meu apoio. Ele, além de administrador da cidade, além de médico, ele também é um escritor. É o segundo livro que ele já lança e agora ele faz um apanhado histórico sobre a questão indígena, né? Então, uma leitura muito interessante e nós não poderíamos deixar de vir aqui, né? Porque realmente o prefeito mostra que tem um interesse pela história e conciliando com a dura realidade da administração de Natal, né? Então, ele consegue fazer muitas coisas ao mesmo tempo e fazer bem. Temos um intelectual aí, uma pessoa que tem muita informação para compartilhar. E leitura é isso, leitura é cultura, nosso povo precisa. E eu fico muito orgulhoso de ter um prefeito assim, prefeito inteligente, com um intelecto bacana para contar histórias. Tudo que é relacionado à cultura só vem a contribuir e a somar. Na hora que você tem um gestor que tem esse olhar para a cultura e quando você é escritor, você externa uma percepção e a sensibilidade de contribuir muito na formação de várias pessoas que venham a ter conhecimento através da leitura. E os servidores da Câmara de Natal participaram hoje de uma manhã de aprendizado. Hugo Fernandes tem mais informações. A manhã de formação junto aos servidores do Departamento Legislativo aqui da Câmara Municipal de Natal foi realizada na Escola do Legislativo Vilma de Faria e teve como uma das organizadoras a diretora do setor, a Priscila Cavalho, que está aqui comigo. Priscila, uma manhã de muito aprendizado. Conta para a gente qual foi a programação. Uma manhã de muito aprendizado. Juntamos o setor, o Departamento Legislativo. Tivemos como na programação o pessoal junto com o pessoal do ambulatório da Câmara Municipal do Natal, com o educador físico, fizemos alguns alongamentos, e também com a psicóloga, né, Jurema, e que fizemos uma roda de conversa, compartilhamos algumas informações necessárias. Foi uma roda de conversa muito rica em informações, de acolhimentos, de depoimentos. Isso fortaleceu os nossos laços de amizade, no ambiente de trabalho, para se tornar um pouco mais leve. Okay. Aqui com o Ives Cleiton também, coordenador do Departamento Legislativo, que, inclusive, organizou essa roda de conversa, esse bate-papo. Qual o conteúdo, Ives? Então, né, a gente quis divulgar e trocar as experiências de cada um, para cada um falar como se sente, como está sua relação de trabalho, né, dentro da sala, com os colegas, entender a sua posição dentro do trabalho que executa, entendendo também que o nosso trabalho é importante para a cidade inteira, não é algo burocrático que eu faço porque alguém pediu, não. Cada coisa que a gente faz traz uma repercussão na cidade toda. A gente trouxe também a professora Elisângela, uma palestrante convidada que veio de fora, ela é servidora pública estadual, que veio falar para a gente também da importância da espiritualidade no trabalho. Então, a gente quis somar vários aspectos para fazer com que os nossos servidores estejam aptos a executar o nosso trabalho ao longo de todo o ano. Departamento Legislativo, que é de suma importância para o andamento das atividades aqui da Câmara Municipal de Natal. Sem dúvida, se não tiver o Departamento Legislativo funcionando bem, né, as proposições não conseguem caminhar, a Câmara não consegue fazer a sua atividade principal, que é legislar. Então, o trabalho da gente é extremamente importante para que a casa funcione bem e, para isso, é importante que os servidores sejam conscientes e motivados. Antes de encerrar, uma última informação. Agora há pouco, no início da tarde, o ministro da Justiça, Flávio Dino, esteve no Rio Grande do Norte para entregar equipamentos à Secretaria de Segurança do Estado. Foram entregues mais de 200 fuzis e pistolas. Nossa equipe acompanhou e mais tarde no Câmara Repórter, segunda edição, você acompanha essa reportagem. É isso, obrigado pela companhia. A gente fica por aqui. Um excelente final de semana para você e até segunda.